A gente inicia, portanto, pela apresentação em formato de vídeo do professor David Morris Pritchard. Eu vou ler a biografia dele em inglês e depois eu faço uma tradução breve para vocês. Então, o nome do capítulo dele é The Social Structure of Democratic Athens, então a estrutura social da Atenas democrática. David Moritz Pritchard is Associate Professor of Greek History at the University of Queensland, Australia. He has obtained 13 fellowships in Australia, Denmark, France, the Netherlands, the United Kingdom and the United States of America. O professor David é um professor associado de História Antiga da Universidade de Queensland, na Austrália. Ele obteve já 13 bolsas de estudos, né, em vários países, na Austrália, Dinamarca, França, Holanda, Estados Unidos e Reino Unido. He's the author of Athenian Demo Democracy at War, 2019. Então, ele é autor de Democracia Ateniense em Guerra, de 2019, Public Spending and Democracy in Classical Athens, 2015, Despesas Públicas e Democracia na Atenas Clássicas, de 2015, and Sport, Democracy and War in Classical Athens, 2013, e Esporte, Democracia e Guerra na Atenas Clássica, de 2013. He's the editor of War, Democracy and Culture in Classical Athens, 2010. Então, ele é o editor da publicação Guerra, Democracia e Cultura na Atenas Clássicas, a Clássica, perdão, 2010, and the co-editor of Sport and Festival in the Ancient Greek World, e o co-editor da publicação Esporte e Festival no Mundo Grego Antigo. Tá? Então, essa é a apresentação do David Pritchard. Agora nós vamos assistir, então, a sua apresentação que foi gravada, já que o fuso horário é bem complicado, na Austrália. Então, nós vamos apreciar aí a apresentação do professor David Pritchard por vídeo. Good morning, ladies and gentlemen. I send you my warmest wishes from far away Australia. Needless to say, I wish that I were there with you right now. May your study day be a huge success. Death and life in ancient Greece, interdisciplinary approaches, is an important book indeed. I warmly congratulate the volume's excellent editors, Camila Alves Jourdan and Maria Aparecida Oliveira Silva. Of course, I apologize unreservedly for my really bad pronunciation of Brazilian Portuguese. In spite of the really difficult times in which we find ourselves, Camila and Maria have edited an exceptional volume of papers. I was honored that they invited me to contribute a chapter to their fabulous book. I visited Brazil for the first time about 2 years ago. After a few days, I realized that I was in a truly extraordinary country. Brazil is a huge state relative to other states. It is blessed with immense natural resources and has an enormous and ambitious population. Like archaic Athens, like Athens before democracy, it has the potential one day to be a real superpower. During my 2 brief visit, I'd love to come back, it struck me that a key for Brazil to realize this clear potential was education. As far as I could see, educating as many Brazilians as possible, regardless of social class, would enable your country fully to flourish. What I saw during my brief visit in the domain of classical studies in Sao Paulo suggested to me that Brazil's investment in higher education has started a few decades earlier. At UFRJ, I hope I've got the Brazilian acronym correct. At UFRJ, I encountered one of the largest centers for classical studies in the world. I was deeply impressed of what I saw there. There, I met PhD students who were the first in their non-elite or indigenous families ever to go to university. At UNIFESP, I met students who lived in the surrounding shanty town and learned more about all the new federal universities right across Brazil. The book that you are launching today reflects these promising educational trends. The diverse and indeed scholarly chapters of death and life in ancient Greece, interdisciplinary approaches, demonstrate the immense depth of Brazilian talent in classics, ancient history, and classical archaeology. The book's contributors come from established universities such as UFRJ, as well as from newer Brazilian universities. Because of public funding, one of your numerous university presses is making our book freely available online. What I see in this excellent edited volume makes me confident that one day Brazil will become a democratic superpower. It will be, if you will, the classical Athens of its age and its hemisphere. In Death and Life in Ancient Greece, Interdisciplinary Approaches, I explore the social structure of the famous ancient democratia, the famous ancient democracy of classical Athens. The population of this ancient state consisted of three distinct groups. The largest by far was the Athenian descent group, whose members were the offspring of Athenian fathers and Attic women. The second largest group consisted of medics. It included resident aliens who had registered as such with the Athenian state, as well as their dependents. The smallest group were the slaves. Within the Athenian descent group, gender dictated radically different statuses. Athenian males enjoyed the highest status of Attica's residents. As classical Athens was a consolidated democracy, male citizens equally enjoyed extensive legal and political rights, as well as the obligation to fight in the armed forces. Athenian men had the right to own land and became, usually after their marriages, the masters of households. Their female relatives had a much lower status. As a woman had no share in Athenian democracy, she was never considered a citizen or, for that matter, an Athenian. Instead, she was called an asteia, a woman belonging to the city, or an Attica Brunea, an Attic woman. Free males believed that their female relatives should concentrate on being homemakers. Nevertheless, even within her household, an Attic woman was treated as a perpetual child and was always subordinated to her master, whether he be her father, her husband, or her adult son. I analyse the position of Attic women in democratic Athens elsewhere. In Death and Life in Ancient Greece, Interdisciplinary Approaches, I focus instead on their male relatives, their foreign neighbours, and the douloi, the slaves that both groups of free men, along with the Athenian state itself, owned. In spite of their equal democratic rights, the classical Athenians drew social distinctions among themselves. Before Athenian democracy, Solon had divided them into four teler, into four income classes. However, in classical times, this archaic period division became increasingly redundant. Instead, the most important distinction for classical Athenians was between the rich and the poor. They did not employ these terms vaguely, as we might do today, to describe the overall prosperity of some free men relative to others. Rather, the two terms describe two distinct social classes who, in reality, had different ways of life and different civic obligations. A striking feature of legal and social statuses in democratic Athens was that individuals constantly performed them. For their part, rich Athenians demonstrated their superior social status by practicing leisure pursuits that were too expensive and time-consuming for the poor, by wearing distinctive clothing, and by paying taxes and performing civic obligations that they alone could afford. The legal status of the metics and slaves were no less performative. While resident aliens did not enjoy the same rights as citizens, they had access to metic-only courts and were allowed to make good livings. In exchange, they had to line up regularly to pay a small metic tax, to register an Athenian as a sponsor, and to perform metic-specific military roles. While such obligations were not onerous, while such obligations were easy to perform, performing them made abundantly clear who belonged to this lower legal status group. Metics who did not comply could be, if caught, enslaved, as they, it was judged, had been pretending to be Athenian citizens. Slaves in democratic Athens clearly had the lowest legal status. However, some of them did live independently and so had lives that were not so different socially from poor Athenians. Nevertheless, what set Douloi apart, in fact, from all free men was that they faced bodily punishments. Their owners could, whenever they wished, assault them physically and sexually. Athenian democracy gave the demos, Athenian democracy gave the people, the power to change state policies and public discourse. Non-elite Athenians used this power to redefine quite significantly the social structure that they had inherited from their archaic forebears. Perhaps the most striking redefinition concerned elite membership itself. Rich men had always felt obliged to do more for the polis, had always felt obliged to do more for the city-state than the poor. Now, however, the demos legally required each rich citizen regularly to perform liturgies, to pay war taxes, and to fight in the cavalry corps. They also changed the ideas that were used to assess elite behaviour. In their eyes, meeting such requirements was now simply the strong moral obligation of rich citizens. The demos feared that the conspicuous private consumption of such men could prevent them from doing so. Consequently, in order to win over poor assemblygoers or poor jurors, each rich Athenian needed a strong record of fulfilling this duty. This cultural power of non-elite citizens also resulted in new ideas for assessing their own civic behaviour. The demos supported public speakers and playwrights who spoke highly of the military service of the poor, as well as their participation in politics. They did the same for those who acknowledged this social class's moderation and strong work ethic. Nevertheless, there were also real limits in what the demos was able to redefine. It is most striking that poor Athenians continued to be ashamed of their poverty and desired to be rich one day. These were striking continuities with the Archaic Age. This surely explains why there was always a steady stream of elite aspirants to replace those who could no longer afford to remain in elite ranks. This uneven redefinition of the old social structure had clear consequences for state policies. As the demos gained a great deal of their social esteem from wars and politics, they supported measures that made it easier for them to participate in both public activities. Apart from voting for wars as often as possible, the demos thus supported the introduction and the extension of state misthos, state pay, that gave them the requisite leisure to fight in the armed forces and to help to run the Athenian government. This, of course, was different from the archaic Spartans, who had secured such squalor, such leisure, by enslaving the inhabitants of an entire neighbouring region. As citizenship gave poor Athenians a strong sense of self-worth and real monetary benefits, it comes as no surprise whatsoever that they guarded citizenship closely. They generally tightened citizenship requirements, rarely naturalised medics individually or in groups, and went so far as to enslave free residents who had had the temerity to pretend to be fellow Athenian citizens. Ladies and gentlemen, I thank you sincerely for your attention. I wish you every success with your delightful study day and with the launch of this important book. Please stay safe and well during the pandemic. Ladies and gentlemen, I hope to see you soon. Goodbye for now from faraway Australia. Bem, pessoal, depois dessa grandiosa apresentação aí do professor David, né, que nos honrou com tantos elogios, né, fiquei bem feliz aqui de ouvir as palavras dele. Nós passamos, então, agora para a segunda fala da mesa, que seria dividida pelo professor Fábio de Souza Lessa e a Bruna Moraes da Silva. Então, a Bruna estará conosco, mas eu vou fazer a apresentação dos dois autores, tá bom? Então, o capítulo deles se chama Morte e Lamento nas Tragédias de Eurípides. O professor Fábio de Souza Lessa é professor titular de História Antiga do Instituto de História e dos Programas de Pós-Graduação em História Comparada e de Letras Clássicas da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Ele é doutor em História Social pela UFRJ, também. Membro do Laboratório de História Antiga, UFRJ, e membro do Centro de Estudos Clássicos e Humanísticos da Universidade de Coimbra. E ele é o editor da revista Fênix do Laboratório de História Antiga, o LHIA. A Bruna Moraes da Silva, que estará conosco e fará, então, a apresentação do capítulo, é professora doutora pelo Programa de Pós-Graduação em História Comparada da UFRJ também. Ela é membro também do Laboratório de História Antiga da mesma instituição, e atua igualmente junto ao Atrium, Espaço Interdisciplinar de Estudos da Antiguidade. A Bruna faz parte da equipe técnica também da revista Fênix e do Conselho Executivo da revista Gaia. Tá bom? Então, obrigada, Bruna, pela sua presença e passamos, então, para a sua apresentação do capítulo seu com o professor Fábio de Souza Lessa. Muito bem-vinda, bom dia. Obrigada aí, muito obrigada primeiramente por poder estar participando, né, desse evento, por poder ter participado da escrita, né, de um capítulo do livro. Eu vou compartilhar aqui a minha tela, ver se vai entrar direitinho também, só um instantinho. Aí aparece tudo, só um instantinho, então, peraí. Janela... Vocês estão conseguindo ver minha tela? Não estou conseguindo ouvir só vocês. Deixa eu entrar aqui no chat. Oi, Bruna. Agora está aparecendo sim, pode ficar tranquila, apareceu sua tela. Sempre leva um tempinho, mas tá, agora estamos vendo direitinho sim, tá tudo ok. Ah, então tá ótimo. Deixa eu voltar aqui então. Então, gente, já fui apresentada, né? Infelizmente o professor Fábio não pode estar aqui nesse momento conosco, ele teve um outro compromisso. E o título, né, desse capítulo foi Morte e Lamento nas Tragédias de Eurípides, que foi um trabalho, né, que a gente fez assim, em conjunto também, enquanto eu estava como tanto mestranda como doutoranda no programa de pós-graduação. O Fábio foi meu orientador desde a graduação, né? Peguei mestrado e doutorado com ele. E agora já acabei o doutorado, né? Mas ele continua eterno orientador. Então, a proposta desse estudo foi evidenciar como as tragédias antigas, né? Mais especificamente as de Eurípides, então trabalhando especificamente com Alceste, Écuba, Troianas e Ifigênia Aulis, apresentavam as maneiras de se lidar com a morte. Então, os ritos funerários, o luto, o lamento, sendo capazes tanto de ratificar as performances sociais, né, que existiam do luto e os cuidados funerários, no contexto de composição de Eurípides, então ali, quando ele estava compondo essas obras, quanto de questionar o que não estava sendo cumprido. Então, nós vamos dar destaque a essa, vamos dizer assim, uma ambiguidade que tem dentro do teatro euripidiano, das peças, de apresentar dois lados sempre da moeda, né? O que estava acontecendo, o que deveria ser cumprido, críticas. Então, nós passamos a defender que o tragediógrafo não fazia apenas uma narrativa de fatos relativa à morte e o lamento, mas que as representações sociais sobre esses, presentes nas suas obras, destacavam-se como dispositivos pedagógicos e ainda mais demonstravam uma ideologia funerária. O que significa esse conceito? Segundo Nolly Vernon, são todos os elementos significativos que dentro das práticas, como dentro dos discursos relativos à morte, referem-se às formas de organização social, às estruturas do grupo, traduzem as diferenças, os equilíbrios, as tensões em meio a uma comunidade, testemunham sobre sua dinâmica, sobre suas influências sofridas, sobre as mudanças operadas. Então, nós defendemos que Eurípides, através do seu texto, ele demonstra essa ideologia funerária do seu contexto, demonstra toda a organização social que era feita no seu período em relação a esse momento, assim como essas tensões que estavam ocorrendo. Então, nós vamos verificar que, muitas vezes, o que era esperado não era cumprido. Então, tudo isso que está envolto no contexto de produção estará também presente, ainda que através dos mitos, nas obras de Eurípides. Destarte, analisar essa ideologia funerária, como destacam D'Agostino e Schnapp, não se trata apenas de um fim em si mesmo, mas de um meio privilegiado de alcançar uma visão social da antiguidade. Então, ver através do texto, né, também esse contexto. Verificando, acima de tudo, a construção de uma ação simbólica que é capaz de desvelar a estrutura social em que essa sociedade se insere, né? Valores, prerrogativa, temáticas como status, hierarquia social e conflitos ideológicos. Então, analisando esse Eurípides entre texto e contexto, eu estou falando tanto assim dessa relação, o que nós verificamos no texto de Eurípides que o contexto dele pode estar reverberando ali, né? Então, primeiramente, em relação à morte, nós vemos que as obras euripidianas vão possuir essa temática como uma constante. Então, diversas obras de Eurípides demonstram mais de um personagem passando por esse momento ou personagens tendo que lidar com o luto. Então, nós sustentamos que o seu contexto de produção, como eu disse, reverberava em seus discursos, permitindo-nos vislumbrar outros sentidos presentes além do texto. Então, através da análise de discurso, que é a metodologia que nós utilizamos para analisar, né, esse texto, nós vemos que o discurso só se faz, só significa pela história, citando aí Émile Orlandi. Então, nós precisamos analisar o contexto para entender o texto, sempre nessa relação dialética. E qual era o contexto de Eurípides? O da Guerra do Peloponeso. Claro que não só a guerra que ele vivenciou, mas durante esses anos de 431 a 404, nós verificamos que muito do que estava acontecendo em relação a essa guerra pode ser visto nessas obras. Então, a guerra ali, que foi uma guerra entre, resumindo muito, né, entre espartanos e atenienses e seus respectivos aliados, levou à morte a diversas pessoas, né? Então, o ambiente que estava ali era um ambiente de muita tristeza, e isso vai levar Eurípides a se apresentar, na maioria das vezes, como um pacifista, vamos dizer assim. Então, ele apresenta como a guerra é ruim, como o pós-guerra é pior ainda, no caso das duas tragédias aqui que a gente analisa, Écuba e Troianas, a gente vê muito isso. E em algumas outras tragédias, a gente pode ver também um lado, entre muitas aspas, patriótico. A gente sabe que a noção de pátria não existe na Grécia Antiga, mas a de patris, sim, né? Aquela questão de terra, natal. Então, o que o guerreiro deveria defender? E isso também pode ser visto em algumas peças do autor, como é o caso de Ifigênia Aulis, como é o caso de Heráclidas. Então, todo esse contexto que ele está vivenciando, esse contexto de guerra, que a guerra gera a morte, pode ser visto em suas peças. Então, dessuperficializando esse discurso, ou seja, você levar ele com essa relação ao contexto, nós vemos que a escolha do poeta em destacar a necessidade desses ritos diante da morte não é desintencional. Através de outros documentos da época, como a História da Guerra do Peloponeso, de Tucídides, nós vamos verificar que nem sempre o lamento, por exemplo, era visto como algo positivo no período clássico, especialmente quando ele se destinava a um indivíduo específico e não à coletividade. Então, na Atenas Democrática, que foi assunto até do capítulo aí do professor David, nós vemos uma ode até mesmo a essa coletividade em comparação, por exemplo, ao que não ocorre nas obras homéricas, em que há um maior destaque ao herói, ao indivíduo, ao sujeito. Então, esse lamento individual era, por muitas vezes, criticado. A gente vê isso tanto na história da Guerra do Peloponeso, mas, por exemplo, nas leis suntuárias de Solon, citadas por Plutarco, destaca-se a fiscalização das exibições privadas de riqueza nos funerais. Então, você não mostrar, não poder realizar um funeral com ricas exéquias, como eu disse, pode ser visto em Homero. Então, há todo ali um ambiente em que busca-se não destacar um indivíduo em si, mas a coletividade, que é o que a democracia pregava. Como é destacado por Ian Morris, todas as distinções, sejam individual ou familiar, econômica ou social, eram abolidas e, citando, né, nada se constituía em tamanha evidência da presença da híbris que a demonstração deliberada de riqueza. Então, era uma desmedida, não era esperado de um grego, um cidadão da família, né, desse cidadão morto que vai prestar essas orgias funerárias, essa demonstração de riqueza, a demonstração exacerbada do luto. Então, há pressões igualmente sobre a alimentação feminina, principalmente. Nós vemos no discurso fúnebre de Péricles, ele citando muito, né, isso, que as mulheres não poderiam chorar da maneira que a gente vê que era, assim, muito chorado, da maneira que Eurípides demonstra também em suas peças. A quase total supressão de estelas funerárias. E todos aqueles tombados em combate durante o mesmo ano deveriam ser reunidos em um túmulo único, demarcando o igualitarismo da democracia ateniense. A necessidade de um exército que lutasse pelos ideais da polis é aposta, então, acima da dor da perda nessas orações fúnebres da época. Então, quando esses oradores, como eu citei o caso de Péricles, falavam sobre os mortos, o destaque era como esses mortos deram a vida em prol de algo maior, em prol da polis. Então, o lamento é passado a ser condenado como uma expressão prejudicial. Como destacado por Nicole Leroux, o cerimonial ateniense autoriza as lamentações rituais, embora as limite ao mínimo. Mas, por meio da oração fúnebre, a polis relembra que os combatentes mortos em guerra merecem mais do que lamentações. Eles merecem, então, serem mostrados como aqueles que deram a vida pela polis ateniense, aqueles que lutaram coletivamente pela democracia. Ademais, através da narrativa de Tucídides sobre a peste que assolou Atenas durante a guerra, a gente vê isso no livro 2, nós observamos como os rituais de enterramento viam-se marcados pela anomia e uma fragilidade da integração social. A morte, tornando-se corriqueira e presente no interior das muralhas atenienses, que foi através da estratégia de Péricles, ele achou melhor se colocar, né, todos os atenienses dentro das muralhas para prevenir os ataques da guerra. Enquanto isso, estava tendo a peste, e a peste se alastrou muito mais rápido, né? Então, a gente está vivendo esse momento aí de pandemia, sabendo como, no caso, o coronavírus está se espalhando, assim, ainda continua, né? E daquilo também, numa época em que não se tinha conhecimento, que a gente já tem hoje, imagina como se deu essa morte. E aí, o número de mortos, a quantidade que os atenienses se depararam com seus mortos, eles não conseguem dar conta, né, pelos esses rituais que eram tão prezados. E a peste, então, citando Neiva, vai inaugurar um estado de desconsideração pelas leis e pelos costumes nunca visto na cidade. Então, Tucídides relata o caso de corpos que não eram enterrados, corpos nas ruas das cidades. Então, diante de um cenário perpassado tanto por regras de limitação ao luto, quanto pela quebra das normas vigentes na sociedade grega, Eurípides vai realizar, através de suas obras, uma textualização do político. Ou seja, vai mostrar nos seus versos também o que estava acontecendo socialmente, politicamente, no seu período, que é o que a gente tenta buscar, né, defender através da análise de discurso. Os ritos fúnebres, vistos a partir de suas peças, funcionam assim, como ressalta Aurélie Damet, como um sistema de representação significativo e codificado, capaz de revelar não apenas seu caráter religioso, né, que envolve todos esses ritos, mas igualmente a legislação cívica, em alguns momentos condenando-a, em outros corroborando-a. Desse modo, ainda que vejamos nas peças de Eurípides algumas críticas ao luto exacerbado, como estava acontecendo no período, tal como a não existência de rituais muito suntuosos, Suas personagens condenam a falta de cuidados com os mortos, como não sepultamento, dando-se destaque ao gerastonoton, aquilo que é devido ao morto. Dar esse geras era a responsabilidade social dos vivos, como cita Host Wharton, e também merecimento por parte daqueles que se foram, rendendo-se elogios ao falecido, não deixando que ele se apagasse de suas memórias. Então, a questão dos ritos fúnebres, a questão dos lamentos, ela vai estar conectada a toda uma função social. Ainda assim, nas peças euripidianas, apesar de não deixar de haver a presença desse elogio, o dever de se reverenciar Seben, os mortos, o destaque dado é na dor dos vivos, sendo o uso da compaixão, eleios, um dos maiores artifícios do poeta. O lamento, que deveria ser evitado e não poderia se tornar espetáculo no período clássico, tomava cena em muitos momentos, especialmente através das mulheres. Nós vimos lá atrás que, por exemplo, criticava-se esse lamento feminino, evidenciando também uma tensão entre os funerais públicos, marcadamente pelos epitáfios e pelas orações que eram realizadas aos mortos, no qual o choro feminino era repreendido, e os funerais privados, que vão ser muito demarcados por esse luto feminino. Então, há também essa comparação, né, de aquele que morreu... e se vamos dar o destaque a ele individual ou aquele que vai merecer um elogio coletivo junto aos outros que morreram em guerra. Como ressaltada por Sheila Murnaghan, a tragédia é, então, uma canção de sobreviventes, um ensaio da inescapável experiência humana, tão universal como a própria morte, de estar vivo quando outros morreram. Preocupa-se com as várias maneiras em que os seres humanos interpretam essa experiência, as conexões que eles fazem entre a morte de um e a vida continuada de outro. Então, a tragédia vai ser ali realmente focada nessa, não em relatar tanto em si como são as práticas de cuidado com o corpo, por exemplo, apesar de haver isso também, mas de como é essa experiência daquele que sobrevive. Como esse que sobrevive tem um papel social muito marcante. Indo, então, para a análise das peças em si, então eu vou citar aqui algumas passagens, fazendo essa correlação com o contexto. Nós podemos ver, por exemplo, que em Alcestes, a presença das crianças no palco é destacada por Luciene Lages Silva como um sinal de utilização do eleos. Os rebentos da protagonista veem o cadáver da mãe e lamentam sobre ele, buscando-se através do discurso, o Eurípides busca isso, né, que seu público atinja a catarse necessária, demonstrando que a compaixão é despertada, aí citando Aristóteles na sua Poética, a respeito do que é desafortunado imerecidamente. Então, isso traz, Eurípides leva ao seu público esse sentimento, né? Ele busca atingir isso em seu público, demonstrando aquelas crianças chorando enquanto aquela morte é terrível. Em Troianas, a morte brutal de Astyanax, filho de Heitor, causa o lamento de sua avó, de sua mãe, Andrômaca, né, e a sua avó Écuba, que é agravado pelo fato de não poderem dar a ele um funeral digno. Então, as Troianas, ela vai narrar, né, o fim da Guerra de Troia e como os vencidos serão totalmente privados desses ritos fúnebres, serão privados daquilo que era devido ao morto. E aí, correlacionando, né, com o período que Eurípides está vivendo, é uma questão do que a guerra causa. Ele está se utilizando de um mito, do mito da Guerra de Troia, mas é realmente o que acontece. A Guerra do Peloponeso é marcada por vários e vários anos, várias e várias batalhas, e isso também vai ocorrer. Nem sempre se tinha acesso ao corpo do morto para se dar um funeral digno. E isso ocorre com uma criança, nesse caso, novamente buscando se atingir, né, essa compaixão. Então, citando aqui Écuba, nos versos 1188 a 1193, ela destaca, né, em relação ao seu neto: o que então o poeta escreveria para ti no teu túmulo? Esta criança um dia mataram os argivos temerosos? A inscrição é infame para Hélade. Assim não obterás quinhão do pai. Todavia, serás sepulto no esculto de bronze o dorso. Porque a única coisa que o filho, né, vai receber é ele ser colocado no escudo. Esse vai ser o funeral dele. Então, Heitor já estava morto, agora só estão as mulheres que vão virar escravas, e elas ali estão chorando copiosas por essa criança. Novamente em Troianas, Cassandra reclama sobre os mortos insepultos de ambos os lados da guerra, destacando a tristeza do conflito bélico. Aí citando, né, versos 374 a 382. Quando as margens do escamandro vieram, morriam, não privados das fronteiras do país, nem da pátria altimurada. Os que ares tomasse, filhos não viram, nem as mãos das esposas os cobriram com pelos, mas em terra estranha jazem. Em casa havia coisas semelhantes a essas. Umas morriam viúvas, outros sem filhos em casa. Em vão, crianças nutriram. Nos funerais, não há quem sangue a terra deles presenteará. Então, essa passagem é muito marcante, né? A Cassandra também fala outra sobre a guerra, de como a guerra é uma tristeza sem fim, e isso de não dar o funeral era muito marcante para os gregos. O que compete ao lamento, né, que também é o foco aqui dessa apresentação, verifica-se como a morte é capaz de despertar as mais diversas reações por parte daqueles que se veem na condição de enlutados, até mesmo em relação ao papel do masculino e do feminino no contexto funerário, que nós vamos verificar que é diferente. Aos homens, por exemplo, cabia a parte oficial do funeral, sendo o lamento deles focado no coletivo, lembrando dos valores comuns. Então, eles iam falar, iam se lamentar, mas dizendo que aquela morte foi em prol de algo maior. Já as mulheres estavam conectadas às questões práticas e privadas, como a preparação do corpo, a próteses, né? Sua lamentação já era marcada pelas expressões físicas e verbais da dor, ainda que os homens também não deixassem de manifestar o sofrimento causado por esse momento. Usualmente, isso é muito interessante, o choro masculino, ele se dava pela tristeza da perda do outro, e o feminino pela sua própria fortuna, pelo que poderá ocorrer a partir do fim da vida de um ente querido, especialmente no caso das esposas. Então, nós vemos aqui as mulheres muito desesperadas, né, no caso de tanto nas Troianas quanto em Écuba, o que vai ser do futuro delas? Agora que elas estão sem esposo, estão sem filhos, o que será, então, quando elas se tornarem escravas? Na narrativa de Troianas, vemos que ao terem seus maridos mortos, a fortuna cabida delas, como eu disse, era a escravidão, sendo seus lamentos entoados não apenas pelos mortos, mas pelo futuro até mesmo da sua cidade, demonstrando-nos que quando o luto, citando o Werner, quando o luto ocupa a cidade, sugere-se que a estabilidade da polis não está assegurada, o que é evidentemente potencializado pelo fim de Troia. Então, Troia ali depois, né, do cavalo, ela é totalmente destruída, e eles sabem que não vão ter um futuro. Então, quando Écuba vai chorar novamente por Astyanax, ela destaca: ó criança, ó filho doloroso, ó filho de filho doloroso, somos despojadas de tua alma injustamente, eu e tua mãe. O que sofrerei? O que para ti, malfadado, devo fazer? Ai de mim, pela cidade, ai de mim, por ti, pois o que não temos, o que nos falta para com todo o ímpeto marchar no meio da total ruína? Então, aí, novamente, relacionando com o contexto, quantas cidades ali estão sendo destruídas, quantas polis estão passando, né, por um momento de ataques. A própria Atenas, né, vai se ver ao seu fim ali, não totalmente destruída, mas chegando numa situação que ela não esperava no seu início, esperava-se uma guerra rápida, e ao passo que toda a Grécia, né, a Hélade, vai sofrer com a guerra do Peloponeso, e vai, depois de um tempo, ser conquistada. Então, o que que essa guerra realmente vale a pena? Então, Eurípides vai, através dos seus, dessas reflexões de seus personagens, também dando pinceladas nesse contexto que ele está vivendo. Já um exemplo do lamento masculino é o de Admeto. Na peça Alceste, né, ele deixa a sua esposa morrer no seu lugar, e aí, quando ele se dá conta de que ela realmente está morta, de que ele deveria ter morrido no lugar dela, ele diz que lamentará sua morte não apenas um ano, mas enquanto sua vida durar. Então, aos homens não era vedado o lamento. Eles choravam, eles comunicavam essa dor. Então, comunicar a dor da perda era um ato realizado tanto verbal, através de choros, gritos, cantos de clamor, quanto não verbalmente, através da linguagem corporal, das vestes, do corte de cabelos e até mesmo da autoflagelação. Atos que demonstravam uma tentativa de aproximar o vivo da condição de morto, como destaca Vernant. Aqui eu não trouxe a citação, porque a gente tem o tempo, né, mais limitado, mas o Vernant destaca muito isso. Quando corta-se os cabelos, quando joga-se terra no rosto, você se aproximar daquela feiura do morto, né, daquela condição que ele está. A dilaceração da pele, por exemplo, é registrada especialmente no caso feminino. Já os homens batiam com as mãos na cabeça e deixavam seus corpos sujos. Indo de encontro às legislações da época, que proibiam essas demonstrações de luto, Eurípides levava as dores dos vencidos e suas manifestações. Então, novamente, a dor estava tão grande, a guerra estava causando tamanha tristeza que o luto também não estava conseguindo ser contido. Dentre essas manifestações, vemos em Alceste não apenas os filhos, esposos e servas chorarem a morte da protagonista, mas ela própria banha as roupas de sua cama com suas lágrimas. O coro, ainda sem saber se a rainha se encontrava morta, procurava sinais de luto, dizendo que ainda não era possível se ver no pórtico os cabelos cortados, que é próprio sinal de luto pelos mortos. Então, como sabia-se, né, que aquela pessoa estava em luto? Tanto que Aquiles chega, né, Aquiles chega na casa e ele vê que não contam para ele que está em luto. E aí ele não entendeu o que está acontecendo. E aí tem esses sinais que vão aparecendo de luto e as pessoas sabem o que está ocorrendo. Em Ifigênia Aulis, a protagonista, desejando consagrar ao máximo seu sacrifício pela Patris, aí é o lado que eu disse lá no início, patriótico, do Eurípides. Ele vai trazer na Ifigênia, a gente vê especificamente em Ifigênia e Heráclidas, em algumas passagens dentro de outras peças. Mas a Ifigênia, apesar dela lamentar quando descobre que vai ser sacrificada para que a guerra de Troia ocorra, ela depois aceita a sua morte com todo, vamos dizer assim, orgulho. E aí ela vai falar que não, ela vai morrer sim para dar glória à sua patrícia. E aí, assemelhando-se, então, ao que era pedido nos funerais públicos descritos por Tucídides. E então ela fala que o coletivo é o mais importante e pede para a mãe dela que não a lamente, dizendo-a: eu proíbo-a de a chorar, pois estou partindo para dar aos gregos salvação e vitória. Ela também, mais à frente, por exemplo, vai pedir que não se vistam vestes pretas, que apesar de não ter muitas recorrências na documentação antiga, se colocava como um sinal de luto, que ainda ocorre, né, nos dias de hoje. Então ela fala: não vista vestes pretas, eu não quero que seja demonstrado luto para mim, pois minha morte é motivo de orgulho, a minha morte aqui vai trazer salvação. Já em Écuba, a dor da protagonista é muito mostrada. Ela é tão grande que a personagem, contra a cabeça grisalha, põe a mão e rasga a face, com dilacerações, tornando as unhas ensanguentadas e sujando sua cabeça nas cinzas. Diante das diferentes formas de se demonstrar a dor da perda, o lamento vai se tornar, assim, um artifício que não denota apenas tristeza ou como algo emocionalmente necessário. Como nos recorda Mirto, a antropologia social ensinou-os a ler as expressões rituais das emoções como sinais de interação e coesão social. Então, como eu falei lá no início, né? Como tudo aquilo ali que estava ocorrendo não era algo do sujeito apenas. Isso era para demonstrar toda como aquela sociedade lidava com aquele momento. Aí, citando a Mirto, estabelecendo regras e mecanismos para lidarmos com a morte e sua natureza arbitrária, assim como a relação entre os vivos e os mortos, como igualmente podemos verificar através dos cuidados prestados aos corpos dos falecidos, inseridos nos ritos fúnebres. Então, essa tristeza vai além da dor, ela é uma prerrogativa social, ela está dentro das regras. Prestar todo o cuidado ao corpo do morto, prestar o funeral digno, elevar uma estela funerária, mesmo que coletiva, estava dentro das prerrogativas da sociedade grega em relação à morte. Sob um panorama mais amplo, podemos verificar que, citando José Carlos Rodrigues, os ritos da morte comunicam, assimilam e expulsam o impacto que provoca o fantasma do aniquilamento. Os funerais são, ao mesmo tempo, em todas as sociedades, uma crise, um drama e sua solução. Em geral, uma transição do desespero e da angústia ao consolo e à esperança. Então, essa parte aqui que se fala o fantasma do aniquilamento, isso é muito marcante também, porque os gregos destacavam desde o início a necessidade de se rememorar. Então, não deixar para trás aqueles que morreram, seja num período mais antigo, como o relatado por Homérico em relação aos seus heróis, seja por aqueles do período clássico que morreram pela coletividade. Então, para concluir, eu concluo até com uma frase que eu começo, nós começamos, né, o nosso artigo, que eu gosto bastante: a morte é um problema dos vivos, que é o que o Norbert Elias fala no seu livro A Solidão dos Moribundos. E também um perigo sociológico, como destaca José Carlos Rodrigues. Então, cabe aos vivos desenvolver estratégias que lidem com esse momento. E morrer a Tafoi, sem honras fúnebres, configurava-se como prejudicial tanto para o falecido quanto para aqueles que ficavam, fazendo-se uma obrigação de cunho ético dar sepultura ao morto, assim como o luto, pois essas são prerrogativas, se dando subvernu inward sine qua non de uma boa morte. Eurípides se utilizava do espaço teatral para reiterar as normas que deveriam ser seguidas diante do falecido, contestando, inclusive, quando a ordem social não estava sendo seguida, como foi possível ver através da análise dialética entre texto e contexto. A principal mensagem que sustentamos ser passada pelo poeta é de que a morte, aí citando Alcestes, é uma dívida que todos mortais devem pagar, sendo motivo de uma tristeza incomensurável por parte dos vivos, especialmente aqueles que se veem privados da possibilidade de terem os corpos de seus parentes honrados. Aqui eu trouxe a documentação textual, tá? Aqui tá, tudo tá lá no livro, né? Quando vocês baixarem. E a bibliografia que eu citei aqui só nesses slides. Então é isso, muito obrigada aí, gente. Bom, pessoal, então nós passamos então para nossa última apresentação dessa mesa da manhã, da Camila Alves Jourdan. Então a Camila é foi professora substituta entre 2019 e 2020 de História Antiga na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Ela é doutora em História Social também pelo Programa de Pós-Graduação em História da Universidade Federal Fluminense, com estágio de pesquisa num laboratório, e aí me perdoem se eu pronunciar errado aqui, é Antropologia et Histoire du Monde Antique, meu francês, vocês estão vendo, não existe, e na École Française d'Athènes, na categoria Bourse Scientifique. Bom, ela foi agraciada aí com estágio de pesquisa no exterior, na França. Vinculada à França. Ela também publicou livros e artigos, também sobre a presença do tema da morte, né? E vinculada com a navegação entre os gregos, né? Esse é o tema, na verdade, da sua fala. O seu capítulo é Sob Ondas e Tempestades, os epitáfios sobre a morte no mar e no imaginário, do mar no imaginário grego. Bom, Camila, muito bom dia, obrigada pela sua presença. E agradecemos aí a presença de todos. Mandem perguntas, eu vi que o chat já está apinhado de perguntas, então esperamos aí as perguntas também para a professora Camila. Boa apresentação, Camila. Obrigada. Obrigada, Flávia, pela apresentação. Só para fazer uma colocação, ainda sou professora substituta por conta de toda essa pandemia, né, desse contexto, então ainda atuo com o seu substituto no Instituto de História da UFRJ. E queria agradecer a Camila, né, a Xará, pelo convite para participar desse livro, e é claro, agradecer também a Camila e a professora Maria Aparecida pelo trabalho desenvolvido com relação a esse livro, de uma temática que também defendo assim, ser extremamente necessária de ser discutida no contexto em que a gente vive, e esse capítulo sai um pouco da minha pesquisa desde o doutorado, quer dizer, desde a graduação eu trabalho com uma área de navegação, e no doutorado eu caminhei mesmo para trabalhar com a morte no mar. E a questão que a gente vai trabalhar um pouco aqui hoje, nessa apresentação, é relacionado a isso. Então, é pensar as tempestades e as ondas comentadas por essas tempestades como difusores, de fato, dessa morte que ocorre em um ambiente marinho. E até vou pegar um gancho de algumas coisas do que a Bruna falou, porque a gente dialoga bastante nisso, porque ela começou a falar ali da questão de honrar os mortos, e eu vou falar exatamente de um contexto em que pouco se tem em relação aos corpos e a presença de corpos em condições para realizar esse enterramento. Então, eu vou compartilhar aqui com vocês a apresentação. Só um minutinho, por favor. Aqui não está deixando eu compartilhar o que eu quero. Deixa eu tentar aqui novamente. Vou tentar isso aqui. Não, ele não vai permitir. Espera aí um minutinho, desculpa. Porque ele não está deixando compartilhar, Camila. Oi, Camila. Talvez, se você fechar o arquivo e abrir o arquivo de novo, quer tentar? Se não, qualquer coisa você pode enviar para a gente, pode enviar para mim, que aí a gente passa os slides para você, não tem problema não. Ok, então. Deixa eu ver isso aqui, eu consigo fazer isso mais uma vez. Aqui, ele deixou, funcionou. Consegue ver a apresentação aberta? Conseguimos sim, Camila. Agora está tudo normal. Perfeito. Obrigada. Então, o capítulo do livro e da apresentação é sobre ondas e tempestades, os epitáfios sobre a morte no mar no imaginário grego. Os ventos exerciam um papel fundamental para a prática naval realizada pelos gregos, pois a vela era um componente essencial na atividade náutica. Sem os remos, somente o vento poderia mover a embarcação. Em condições normais, como se pode esperar encontrar durante o verão, o Mediterrâneo é dominado por um sistema de alta pressão atmosférica. Porém, durante o inverno, o regime inverte-se e torna-se irregular, segundo Pascal Arnaud. No entanto, essa situação geral é mais complicada ainda quando vista detalhadamente, uma vez que no Mediterrâneo os ventos que prevalecem vêm sobretudo de norte ao sul e são desviados apenas pelo curso da costa. Neste panorama, então, os ventos que atuam na bacia mediterrânea, e a gente precisa entender essa questão da atuação dos ventos, porque consideramos que a grande dificuldade na navegação provém da ação dos ventos locais que interagem com esses ventos predominantes. Esses ventos locais eram particularmente mais evidentes nas estações intermediárias, antes e depois que os ventos do verão começassem a soprar, por exemplo. Assim como coloca Nicolas Cuvier, depois de um período mais ou menos longo de calmaria, eles comportavam-se como tempestuosos e muitas vezes revolvidos em redemoinhos imprevisíveis. A profusão de ventos que perpassam pelo Mediterrâneo é considerável e seus entrechoques podem fomentar as grandes tempestades. Em uma das desventuras do herói Odisseu, em seu retorno, os ventos enviados por conta da ira de Poseidon debatem-se e, por seu embate, criam fortes correntes, como podemos ver no canto 5 da Odisseia, versos 327 a 332. Vagava ao léu sob a avidez de enormes vórtices. Como em planícies outonais, o vento bóreas tira do cardo espinhos que se empilham densos. Assim, o vendaval do Pélago projeta, pois ora Anoto o arroja a Bóreas, que o cuspisse, ora Euro o concedia a Zéfiro, que o seguisse. A preocupação com os ventos por aqueles que navegavam é fixada no imaginário através da documentação textual e imagética, apesar de que a gente não vai trabalhar aqui a questão iconográfica dos naufrágios. Os helenos buscaram representar as dificuldades enfrentadas cotidianamente pelos navegantes. O regime de ventos no Mediterrâneo era conhecido e já mapeado pelos antigos. Como destaca Arnaud, isso influía até mesmo no preço comercial dos produtos que eram transportados pelo mar, ao passo dos valores aumentarem nos períodos e rotas que fomentavam maior perigo de perda da carga. Em Hesíodo, na sua obra Trabalhos e Dias, temos que o verão é um propício momento para a prática naval, pois comenta ao irmão Perses que, por 50 dias depois do solstício, quando chega ao fim o verão, a estação da fadiga, é hora para os mortais de navegar. Quando as brisas são definidas e o mar seguro, nisso despreocupado, não veloz confia aos ventos. Versos 663 e 665, depois um corte para 670 a 672. Se em parte dos meses do verão o regime de ventos é marcado como estável, os meses de inverno trazem a instabilidade das direções e intensidades maiores do vento. Isso vai aparecendo tanto em Hesíodo, na mesma obra, quanto falado pelo Pascal Arnaud. Dentre as obras que lidam com as tempestades, Homero é um dos que melhor a descreve, pois a fez comumente com acuidade, apresentando as dificuldades daqueles que enfrentam, para além das descrições dos aspectos físicos da ação do vento e movimento das ondas. Nele, e em muitos poetas que o sucederão, os ventos que sopram com violência associam-se com a fúria de deuses que os inflige sobre os heróis. Com o naufrágio, será necessária a persistência e, em alguns casos, a benevolência divina para que ele se salve, conforme Barbosa e outros. Individualmente, a narrativa homérica sobre o naufrágio de Odisseu é repleta de detalhes que podem ser analisados sobre as tempestades no mar. A narrativa inicia afirmando que, após um longo período de tranquilidade na navegação, 17 dias exatos, no 18º, a tormenta se forma a partir da ação de Poseidon. Apesar de que, alguns versos mais à frente, o autor irá atribuir a Zeus a construção da intempérie. Aos poucos, tudo começa a ser confundido. Céu e mar, dia e noite, como aponta a Barbosa. No canto quinto, entre os versos 288 a 305 e depois de 314 a 318, vemos que a ação de volver a água e a nuvem advém de Poseidon, no qual envolve o herói em uma desordem, onde se perdem todos os pontos de referência. Não se vê a terra, que anteriormente estava sob seu olhar. O que era dia transforma-se em noite, onde névoa e escuridão vão cobrir completamente o herói Odisseu. Os ventos violentamente agitam e jogam de um lado a outro a embarcação, até a sua destruição. Todo o horror pelo qual passa o herói é descrito, trazendo a imagem desta penosa tormenta àqueles que ouvem. O horror é ampliado pelas forças da natureza e dos deuses que agem nele. Então, sobre a morte no mar. A morte é, sobretudo, como a Bruna já apontou, um ato social. E como ato social, a morte não se refere apenas ao indivíduo, mas à coletividade que está ou estava à sua volta, à família, à comunidade, círculos de amizade e outras formas de relacionamento. Um rompimento de vínculos que ocorre quando o morto deixa de existir. Entretanto, é a ambiguidade, como aponta José Carlos Rodrigues, que marca este momento crucial. A ambiguidade, nesse cenário, reside no fato de que a morte é, a princípio, um ato de exclusão, de desligamento. Entre mentes, esta exclusão necessita ser compensada com a reinserção desse indivíduo morto, em uma espécie de renascimento em uma nova vida, em um novo grupo social, em um novo mundo. Deste modo, é através dos ritos fúnebres, do enterro do defunto, o meio que a sociedade encontrou para assegurar todo esse processamento. Os ritos fúnebres funcionam, então, como marca dessa nova inserção, dessa ação de continuidade. Os ritos e as honras fúnebres eram tão relevantes na tradição oral herdada, desenvolvida depois pelos helenos, que, na representação construída na Ilíada, Príamo, rei troiano, e Agamemnon, rei dos gregos, acordam uma parada durante a guerra troiana para que se realizem os devidos ritos funerários. Nas práticas funerárias gregas, devia-se limpar o corpo e purificá-lo, expô-lo às vistas da sociedade e construir uma tumba e uma estela. Este seria um local em que os presentes poderão lhe prestar as devidas honras, ou seja, o Gerathanaton. A honra, esse Gera, que é dada ao morto, Thanaton, passa pela correta realização dos ritos funerários, no qual se exaltam os feitos do defunto. A correta realização dos ritos era de importante valia para os helenos, pois concedia ao morto um espaço físico entre os vivos, para que o rememorassem e permitia que a psique, a alma do morto, adentrasse os domínios de Hades e ocupasse ali a sua nova morada, como a gente vê na Ilíada, no canto 23 de Homero. Isso vinou o Inude também, La Flamme, Belmonte e no próprio Vernão. Se, como vimos, é tão importante a realização dos ritos fúnebres para o morto e também para os vivos, como os gregos lidavam com a morte que ocorria no mar e poderia, com grande probabilidade, representar a ausência de um corpo para tais ritos. Como a memória sobre esses indivíduos são construídas e narradas nas estelas funerárias? De que forma as intempéries climáticas afetam e são representadas nos versos epigráficos funéreos? Diante de uma superfície aparentemente calma do mar, esconde-se abaixo, longe do que está visível aos homens, uma grande quantidade de seres marinhos, muitos servindo para a alimentação cotidiana da polis. De igual modo que esses animais podem ser pescados ou capturados e transformados em alimentos, eles podem também alimentar-se dos homens que morrem no mar. O imaginário do horror que isto envolve, a destruição dos corpos ou a sua perda por completo, é pensado e representado por poetas, tragediógrafos, historiadores, logógrafos de maneira geral. Uma questão que do século VIII ao IV a.C. aflige os helenos. Essa maneira com que se morre traz um temor para o âmbito social. Em primeiro lugar, porque o dano infligido aos corpos é visualmente algo terrível de se entrar em contato. Em segundo, porque é uma morte sem glórias. Cito La Flamme. A morte que eles, os poetas, atribuem é precisamente o reflexo da antítese da bela morte. É sobre uma morte cruel, um verdadeiro horror para os olhos. As vítimas podem ser devoradas ou deixadas à própria sorte, apodrecendo no local. Em suma, uma morte certamente horrível que vai contra os valores gregos. Uma morte que é tudo menos uma bela morte. Fim da citação. O perigo de se navegar e enfrentar esses seres devoradores são tão evidentes que Teógenes, nos versos 174 e 176, coloca como opções de fuga da pobreza a prática naval e o suicídio, em uma equivalência em que enfrentar os perigos marítimos é o mesmo que ir diretamente ao encontro da morte em um ato extremado. A morte não vem somente pelas tempestades que lançam os homens ao mar, mas também para aqueles que são comidos pelos monstros que habitam esse espaço. Inclusive, em muitos momentos da documentação textual e de estelas funerárias, o termo utilizado para falar desses animais marinhos é kéteros, ou no plural kéter, que traz exatamente a ideia de monstruosidade. Deste modo, o mar é, ao mesmo tempo, uma fonte de alimento e sustento para os homens, mas esses seres aquáticos também podem devorar esses nautas, esses navegantes, transformando-os em alimento, segundo Bolívar. Camila, só um minutinho. Eu não sei se está travando para nós na sua tela, mas os slides eles não estão sendo passados. Não, eu fiquei um tempo sem passar, agora que eu passei. Como é que é? Perdão? Eu fiquei um tempinho sem passar, agora que eu passei. Ah, tá, porque não está rodando para a gente, só está no primeiro slide ainda. Então deixa eu retirar aqui, porque eu já passei por alguns. É, então, acho que deu. Por isso que a gente percebeu que alguma coisa estava errada. Então, se você puder colocar já direto, então, no próximo que você for falar, acho que se você tirar e colocar novamente, vai dar certo. Okay, e aí, você colocar também em modo de apresentação, para ele ficar tela cheia. Ele faz em modo de apresentação em tela cheia. Engraçado, para a gente aqui não aparecia. Mas okay, sem problema, desculpe te interromper. Ok, Agora, deixa eu tentar aqui de novo, um minutinho. Deixa eu tentar compartilhar. Deixa eu ver se vai entrar assim, porque eu nem mexo muito. Foi. Deixa eu ver se vai passar. Agora foi, eu tô vendo. Eu acho que eu vou deixar assim, para ficar um pouquinho melhor, por garantia. Pode ser? Dá para ver assim? Tá sim, Camila. Acho que agora foi sim. Obrigada aí, obrigada aí, vamos sem problema, vamos continuar. Essas coisas são assim mesmo, né? Enfim, dá sempre um probleminha. Tudo bem, tá ótimo, mas acho que agora tá. E a gente consegue ler, sim, seu slide. Tá ótimo. Ok, então, obrigada. Então, continuando aqui, a gente vai falar dessa ausência dos corpos nos enterramentos, que é o que a gente vai encontrar nesse caso da morte marinha. Astrid Lindenau propõe compreender o mar como um lugar de não retorno, no qual o Mediterrâneo funcionaria como um topos usado para descartar objetos que não fossem desejados, principalmente aqueles com o intuito de jamais serem vistos novamente pela sociedade, escondendo-os por completo. As potencialidades que a autora aponta como sendo inerentes ao Ecório, e que, por isso, essa capacidade de desaparecimento é enfatizada, são a profundidade, a capacidade de submersão, a imensidão, a vastidão e o constante movimento das ondas. Todas estas características fomentavam a percepção do mar como um lugar que possibilitava o completo desaparecimento. Propomos, então, transpassar estas capacidades marinhas para permitir nossa compreensão sobre os corpos daqueles que morriam no mar, uma vez que a esses 5 atributos incidem sobre o poder de desaparecimento dos corpos. Essa percepção do meio aquoso, como aquele que é capaz de encobrir os corpos, pode ser visto na tragédia euripidiana Écuba, no qual a conversa entre Agamemnon e Écuba sobre a morte do filho que havia sido enviado para as terras longe de Troia, acontece. No longo debate entre estes dois personagens, dos versos 779 até 797, concentram-se as questões referentes ao modo que o corpo do filho foi achado, Polidoro. Enquanto uma escrava buscava junto ao mar a água necessária para que Écuba lavasse o corpo da filha morta Polixena, ela encontra o corpo de Polidoro. A partir desse debate, temos que a morte do filho foi causada pelo traço que o hospedava, pois buscava o ouro dele. E lemos, então, na fala de Agamemnon: tendo-o matado, como parece, o hóspede arremessou-o no mar. Responde-lhe Écuba: vagando pelo mar, assim dilacerou a sua pele. Matou, com um túmulo se quis matar, não o honrou, mas o lançou no mar. A forma encontrada pelo Trácio para se desfazer do corpo de Polidoro foi jogá-lo no mar, pois desta forma seria possível encobrir o crime cometido e a impiedade com os deuses a não corresponder à xenia dada anteriormente pelos troianos. Impiedade ainda por não realizar os ritos fúnebres, que agora era reivindicado pela mãe. Assim, nesta passagem, a mãe enfatiza a situação em que o corpo foi encontrado, dilacerado, fosse pelas vagas do mar ou por ter os peixes devorado sua carne. O corpo já não está mais intacto, está agora deformado. A morte, nesse meio único, no imaginário helênico, lida com diversas problemáticas, onde as ameaças podem estar no mar, como os peixes ou os monstros marinhos, ou nas pessoas que vão para este ambiente, para lançar ao mar pessoas ou objetos indesejados, ou mesmo o próprio mar, com seus atributos para gerar o desaparecimento. Em todos esses casos, há implicação com relação aos ritos fúnebres, pois o mar é esse ambiente que faz com que os homens estejam nas fronteiras do civilizado e do bárbaro, dos deuses e dos mortais, da vida e da morte. As mortes que ocorrem, então, no mar exigem que, quando se tem o corpo, sejam feitos os ritos funerários. Após ter, por exemplo, seu timoneiro atingido por dardos dos fulminantes de Apolo, Menelau, na obra Odisseia, no canto 3, entre os versos 284 e 285, deve parar a navegação e enterrar este corpo. E nós lemos: o Átrida não podia voltar ao mar sem antes sepultar o marujo mor com honras fúnebres. Homero nos coloca novamente toda a relevância de se marcar um novo espaço a ser ocupado pelo morto e finalizar a transição entre os mundos dos mortais e dos mortos. Em vista disso, cito Marinho: os gregos temem, acima de todas, a morte insepulta. O corpo que não é enterrado e que não recebe os lamentos fúnebres está em um estado que o caracteriza como inumano, tal como uma fera selvagem que morre em ambiente selvagem. É esta a caracterização daqueles que morrem no ambiente marinho, em meio à natureza e alcance das esferas selvagens. Sem qualquer nome ou lembranças marcadas espacialmente, sem possuir um local especificamente seu enquanto defunto. Como escreve Sófocles em Antígona, no verso 1030, deixar o morto sem sepultamento é matar novamente o que está morto. Então a gente fala agora especificamente sobre os epigramas funerários, que vão tratar dos ventos e das ondas e dessa morte no mar. A importância da realização dos ritos fúnebres reside nessa relevância do morto permanecer sempre vivo, vivo através das memórias que são cultivadas. Sua existência ser utilizada, então, como uma marca identitária. Parte desta memória incide nos versos postos nas estelas fúnebres, onde inúmeras combinações poderiam ser feitas, desde o nome do falecido e de seus pais, até a forma e o local de morte. O conjunto da epigrafia que a gente vai trabalhar aqui está contida na epigrafia funerária do livro 7º da Antologia Grega, também nomeada de Antologia Palatina. E lá possui 748 epigramas fúnebres dos mais variados. E selecionamos de um grande número de epigramas que tratam da morte no mar, apenas alguns para a gente trabalhar aqui. E esses epigramas são datados entre o século VI e III d.C., mas a gente selecionou aqui apenas até o século III a.C. O primeiro epigrama que destacamos é escrito por Anacreonte de Teos, epigrafista da segunda metade do século VI a.C. Há, como informado no manual do tradutor da Antologia Grega, a possibilidade desse epigrama, o 263, se tratar de uma elegia que rememora a morte de Clinóridas, não sendo, portanto, necessariamente versos de um epitáfio. Em todo caso, os versos referem-se à morte deste homem no mar. Temos que: também a ti, Clinóridas, o amor à pátria te perdeu, quando te fizestes a tormenta do noto no inverno. A estação traiçoeira te reteve, e uma onda úmida acabou por roubar-te a flor apetecível da juventude. O epigrama, como a gente consegue ver, culpabiliza o período dificultoso para a prática naval, ao indicar que a tormenta invernal, com ventos oriundos do sul mediterrâneo, engendraram uma turbulência marinha, na qual as ondas encobriram Clinóridas, ou também toda a embarcação, provavelmente naufragando. Reconhecidamente como estação traiçoeira, o epigramista indica se tratar de uma navegação durante o início da primavera, momento em que o navegante acreditava ter findado os períodos da navegação durante o inverno. Outro elemento importante que nós encontramos é a presença dos vocábulos em grego laílapi reimeri, a tormenta do inverno. Estas palavras, juntas ou separadas, aparecerão em outros versos funerários para tratar da morte fomentada pelas tempestades em alto mar, Quando nos atentamos para os sentidos que possui, o dicionário Grambaí apresenta a ideia de intensidade e violência vinculada à força dos ventos próximos à ação de um furacão. O risco de navegar em uma estação não recomendada, onde as rajadas são intensas e suscetíveis a rápidas mudanças, já era evocada lá em Hesíodo, nos Trabalhos e os Dias, a partir do verso 671. O segundo epigrama, elencado, narra a morte de Fides. Escrito por Perses no final do século IV a.C., os versos apresentam a narrativa de uma morte não desejada pelos gregos, pois o corpo é rejeitado na praia pelas vagas do mar, nu e possivelmente com avarias corporais. Neste imaginário de horror, a tempestade incide diretamente sobre o falecimento ocorrido em ambiente econômico. É o vento leste, Euro, aquele que gera as tormentas de grande violência. Diferente da epigrafia funerária anterior, aqui é dito o local onde o corpo foi encontrado e a provável proximidade com o local de naufrágio. Então temos os versos. As rajadas tempestivas do Euro atiraram-te, Fides, todo nu, para a praia batida pelas ondas, perto do extremo da vinícola leste. E agora jazes no sopé que o mar banha de um rochedo escarpado. Essa é a epigrafia 501. E nesses versos, há a apresentação da atribuição dessa morte em relação à tempestade. Destacamos que a emergência da violência deste vento é também destacada na escolha das palavras pelo epigrafista, uma vez que indica remeriai e catarrides. Nesse duplo de vocábulos, a intensidade é evocada, no mesmo sentido do epigrama anterior. Ainda que ventos distintos, a agressividade se mantém tanto no imaginário grego relacionado ao noto e eu, quanto nos termos usados no epigrama. Em um terceiro epigrama, as tempestades também são indicadas como causadoras da morte de um indivíduo no mar. Podemos ler que funesta a navegação dos nautas sobre o Arturo. A tempestade de Bóreas cumpriu o funesto destino de Aspásia. Ele, cuja tumba aqui vês caminhante. O seu corpo, o oceano cobriu, inundado pelas ondas do mar Egeu. A morte de gente jovem é sempre triste, e no mar muitos são os funerais de uma travessia muito chorada. Epigrafia 495. O epitáfio de Aspásio, escrito por Alceu de Messina no final do século III a.C., nos apresenta inúmeras informações sobre o modo e o local de falecimento. Em travessia pelo mar Egeu, a borrasca trazida por Bóreas, ou seja, o vento norte, que é comumente frio e violento, agita e ondula o mar, tornando difícil a navegação. Além da intervenção deste vento em específico, a posição da estrela Arturo nos indica o período em que houve a tentativa de travessia. Sendo essa estrela parte da constelação do Boleiro, sua permanência no céu dava-se entre meados de setembro e novembro, momento do seu ocaso, ou seja, um momento em que a navegação não é recomendada, pois há instabilidade climática e grande volume de chuvas. A marca vocabular que mostra-nos a ferocidade da ação desse vento concentra-se no vocábulo estignos, para referir-se à funesta navegação que encontrará os navegantes durante o período citado nos versos seguintes. E laílapos, para enfatizar a tempestade de caráter brutal que assola os naus. A terrível condição que Aspásio encontrou também é compartilhada por outros navegantes, pois comumente no mar, as mortes dos jovens são sentidas com pesar por seus familiares. Selecionamos agora dois epigramas funerários de autoria de Leônidas de Tarento, epigrafista do terceiro século a.C. No primeiro podemos ler que a violenta e impetuosa tempestade do Euro, a noite e as ondas negras de Órion, que se põem, me destruíram. Abandonei então a vida, eu, Calesco, percorrendo o mar da Líbia. E agora, a deriva no mar, alimento para os peixes, vou e vem. E mente a pedra aqui em cima. Esse é o verso, é o epigrama, perdão, 273. O Euro é o vento evocado neste epigrama como causador da tempestade que assolou o navio e findou com a vida de Caleio. A atuação desta rajada é associada com uma época também de difícil navegação mediterrânea. A primeira metade de novembro, o final do outono, que é informado com o ocaso de Órion. Também contamos nesses versos como local de falecimento, o mar da Líbia, e as condições do corpo ter permanecido em alto mar, sendo destruído e tornando-se alimento para os animais marinhos. E por este motivo, vemos que os versos remetem-se à memória de um corpo ausente, uma vez que, ao mentir, o enterramento, na verdade, é um cenotafio. O vocábulo também é elucidativo, logo porque, em seu primeiro verso, traz a impetuosidade, a peça, e dificultoso, terreia, evocando o vento leste e seu atributo como criador de tempestades. Ainda que os navegantes, e provavelmente Calesco, conheçam os ventos e suas mudanças, bem como os momentos propícios à navegação, não havia prática naval tão segura que rejeitasse a probabilidade de intempéries abruptas. O segundo epigrama funerário de Leônidas de Tarento, que analisamos aqui, promove um diálogo em seus versos, como vemos em monte de pedras, que nesta velha praia te encontras erguido, diz-me quem guardas, filho de quem e de onde é. Pintam de Hermíone, filho de Báticles, aquele que uma onda gigante matou ao enfrentar a tempestade do Arturo. Antologia grega, epigrafia 503. Ao enfrentar um período adverso para a navegação no Mediterrâneo, novamente o momento onde desponta no céu Arturo, Pintam naufraga devido ao movimento das ondas agitadas, imputado pelas tempestades em alto mar. Neste, diferente dos versos apresentados anteriormente, não há evocação de um determinado vento, apenas a borrasca que revolve o mar e fomenta a morte. Novamente, o termo laílape é usado. Como já indicamos, seu sentido é empregado para conotar a intensidade de uma violenta tempestade. O vocábulo não se restringe aos epigramas. Ele também pode ser verificado nas obras homéricas, por exemplo, como na Ilíada, no canto 11, verso 747, no canto 12, verso 365, na Odisseia, no canto 12, verso 480, no verso 314, no mesmo canto também. Com os versos destes epitáfios, podemos verificar que as tempestades e as mudanças do clima no mar representam grande parte das motivações de morte neste ambiente que são relatadas nas estelas funerárias. A direção dos ventos, a orientação astronômica que são relatadas e as mudanças, que ocorrem durante as estações do ano são por diversas vezes relatadas nas epígrafes funerárias como um dos principais motivos para essas mortes. Vinculados a essa morte no mar, as tempestades e as vagas marinhas auxiliam para a destruição do corpo do indivíduo, que inclusive verificamos em algumas dessas estelas, tratando-as então como cenotáfios. Esses receptáculos vazios de corpos tornam visível o que estará para sempre invisível. Os restos mortais estarão cobertos pelas ondas e permanecerão em ambiente selvagem e úmido. Nas nossas considerações finais, colocamos que os rituais funerários representam uma forma de manter equilíbrio entre o mundo dos vivos, dos mortos e mesmo dos deuses, uma vez que não realizar os ritos é cometer impiedade. Dar honras aos mortos, lhes garantir o Gerestana, era uma maneira de permitir a viagem do morto até o Hades. A ausência da realização dos ritos funerários tem implicações diretas à sociedade e ao morto. Por isso, ser um átapos sem sepultamento é um problema de ordem social e não somente familiar. É preciso realizar os ritos, permitir que o morto tenha seu espaço de identificação entre os vivos, pois a sepultura serve tanto como uma presença visível do corpo, que mantém uma visão aceitável, ao invés de um corpo putrefato, quanto para a manutenção da memória sobre o morto entre os vivos. A perda e a destruição de um corpo no mar não implica que este morto será esquecido entre os vivos, mas os ritos fúnebres devem ser cumpridos. A rememoração de como ocorreu a morte, no caso a presença das tempestades, reforça o embate entre homem e natureza em ambiente marinho, a disputa entre o que é políade e civilizado e o estar nos limiares e longe da polis do selvagem. Com os textos homéricos e a epigrafia, podemos aferir que os navegantes conheciam sim as intempéries que poderiam enfrentar no Ecório, buscavam lidar em seu cotidiano de diferentes modos com a possibilidade de morte. As tempestades e as narrativas de sua força e violência permaneceram nos períodos arcaico e clássico, amplificando o horror da morte no mar no imaginário grego. Essa aqui é a bibliografia que eu utilizei, eu sei que está pequenininha, mas ela está lá também no capítulo do livro, então façam um download e podem ver toda a bibliografia utilizada ao longo do capítulo. E aqui meu e-mail, caso alguém queira um contato, alguma ideia, alguma informação.